Brincando, brincando, se pratica esporte. Um pulo aqui, uma corrida ali, uma cambalhota acolá. Na ginástica para todos, ou ginástica geral, mais do que o desempenho do atleta, o que conta é a diversão e o prazer. Ela resgata a brincadeira de criança. Sempre a gente pegava, né, daí depois do lanche, né, que a minha mãe dava pra gente, a gente ia e começava a pular corda lá no quintal da minha casa. Fui descoberta brincando com uma pracinha com 11 anos em Porto Alegre. A professora passou, não sei, eu acho que ela viu que eu tinha um biotipo pro esporte, né, pra ginástica, e me convidou pra fazer ginástica. Aí eu, no outro dia, falei com a minha mãe, fui fazer um teste, passei no teste e comecei a fazer ginástica, né? Mas a ginástica geral, ela é boa porque ela desenvolve a lateralidade, a coordenação motora, né? Ela não tem uma predominância ou do membro superior ou do membro inferior. A gente toma, assim, uma consciência corporal de uma forma geral. Não só física, mas mental também. Porque ela lida muito com a concentração, né? E também com raciocínio rápido. Em 1984, a FIG, Federação Internacional de Ginástica, oficializou o Comitê Técnico de Ginástica Geral, o único destinado a uma prática não competitiva. Atualmente, a FIG chama a ginástica geral de ginástica para todos. A Gimnastrada Mundial é o maior evento oficial da modalidade. Ela acontece a cada 4 anos e reúne mais atletas do que as Olimpíadas. No Brasil, o número de praticantes de ginástica para todos tem aumentado nas últimas décadas, principalmente no contexto escolar e comunitário. Nós vamos trabalhar movimentos ginásticos, rolamentos, paradas, saltos e equilíbrios. Depois desses movimentos, nós vamos explorar alguns materiais oficiais da ginástica, como a bola, o arco, a fita, e alternativos, daí os lenços, os barangandãs, os coinobores com os peixes de nylon, os tecidos grandes e pequenos. Combinado? Sim! Nós vamos começar o rolamento para frente. O nome falava cambalhota, né? Daí depois, agora vocês sabem que é rolamento, porque o corpo faz um rolo no colchão. Elementos acrobáticos como rolamento podem ser explorados com ou sem aparelhos. O colchão é um dos materiais mais utilizados. Na superfície macia, o aluno experimenta diferentes formas para fazer o movimento, aprender a sua técnica e aperfeiçoá-lo. Mãos ficam aonde? No colchão. No colchão. Queixo vai aonde? No peito. O que, que encosta no colchão? Põe a nuca no colchão. Começa ajoelhado ou começa agachado? De pé com as pernas unidas, os joelhos são flexionados até que as mãos espalmadas toquem o chão à frente do corpo. O atleta dá um impulso com as pernas e rola para a frente em posição grupada, ou seja, com os joelhos flexionados e unidos. Ao completar 360 graus de rotação, o movimento é finalizado em apoio sobre os pés com a postura estendida. O rolamento é um dos primeiros movimentos a ser aprendido e prepara o aluno para ter maior domínio corporal e espacial. As mãos têm que estar espalmadas no colchão, porque no passar do tempo ele vai conseguir tomar consciência de que é essa mão que vai fazer com que ele tenha direção na hora de estar rolando. Daí o professor vai fazer pressão para que ele mantenha esse queixo no peito. E daí ele vai pegar na perna da criança, dar uma impulsão caso o aluno não perceba que ele tem que fazer isso. Se você está cuidando para que esse pescoço, que esse queixo esteja sempre no peito, não tem perigo. O rolamento faz parte das ações gímnicas e pode ser executado para frente e para trás, quando o atleta faz o movimento no sentido contrário. No movimento para trás, o atleta agacha com as pernas flexionadas e as costas em posição arredondada. Coloca as duas mãos acima dos ombros e impulsiona as pernas para trás com os joelhos na posição grupada. Ao tocar o chão novamente com os pés, volta à posição ereta e com postura estendida.
Este movimento estimula o aluno a dominar o espaço e o tempo da ação e o prepara para ter uma maior proteção sobre a coluna, que deve ser sempre muito bem protegida. Nós trabalhamos na escola os movimentos pré-acrobáticos, a estrela, que é o movimento onde a criança sai de um plano e ela transfere o peso dela para outro lugar, nesse mesmo plano, nessa mesma linha, né? É um movimento linear. No caso do rodante, a criança junta essas pernas no ar e cai com as pernas juntas. A estrela, ou roda, é considerado um elemento básico de solo. Ela é a passagem pelo apoio invertido com o lançamento das pernas alternadamente. É um movimento aparentemente simples, mas complexo em sua exigência física e motora. Então agora o que ele vai fazer? Ele vai dar um pulo e vai passar esse pé para essa linha. Um, dois, três e vai. O movimento da estrela começa com uma perna à frente da outra. O atleta flexiona o corpo com os braços levantados e estendidos, alinhados ao tronco. As duas mãos vão ao chão e, quando estiverem quase tocando o solo, o atleta realiza um quarto de giro em rotação lateral com o tronco. Uma das mãos toca primeiro o solo, depois a outra. A perna que estiver atrás é lançada para o alto. Com os joelhos em extensão e pés em ponta, o atleta afasta ao máximo as pernas, até retornar à posição em pé. Quanto mais treina, melhor consegue, mais estendido consegue fazer a estrelinha. E daí a estrelinha fica de gente grande, tá? Na escola nós trabalhamos as paradas, começando do elefantinho, que é um iniciante para começar as paradas. A criança fica numa posição invertida, de cabeça para baixo, para poder estar executando esse equilíbrio. Nos equilíbrios, você pode estar procurando sempre uma figura estável, que no caso é o triângulo, né? O triângulo é uma figura estável. Apoia bem a mão no chão, que é para você poder se controlar. O que eu vou pedir? Que suba uma perna depois a outra, eu vou estar segurando. Daí vai tentar manter a estabilidade. Isso! Ao realizar o elefantinho, ocorre uma alteração no posicionamento do centro de gravidade. Daí, a dificuldade do movimento. O aluno deve realizá-lo procurando distribuir adequadamente o peso entre a cabeça e os braços. Ao estar em equilíbrio e com as forças distribuídas, ele não terá dificuldade em manter a posição. O equilíbrio é uma habilidade motora fundamental para o desenvolvimento integral da criança. A ponte é um movimento, é um equilíbrio, a bem da verdade, onde a criança, de costas, ela vai sustentar o tronco nos braços e nas pernas. Quando a criança está na ponte já tem uma certa segurança já, estabilidade, pode subir, Carlos. Ela vai fazer o quê? Vai solicitar, pode fazer a segurança pela coluna da criança, vai solicitar que a criança chegue com o peito para frente. Vai, Carlos, tenta encostar o peito na minha mão. Não, tenta encostar o peito na minha mão. Isso! Que ela vai deslocar, vai tentar encaixar, fazer um encaixe de ombros para poder realizar uma reversão. Pode deitar, olha para o teto e deita. Isso. Escolhe a perna. Um, dois, três e... Para executar a ponte ou reversão, o atleta dá um passo à frente, inclina o corpo e lança os braços estendidos em direção ao solo. Começa então o movimento em que as pernas são lançadas à frente alternadamente. É quando dá início à abertura, que se acentua na passagem do movimento. Em seguida, o atleta empurra o solo com os ombros e braços para facilitar o retorno à posição de pé. Na
reversão ou ponte invertida, a rotação é feita para trás, com o corpo estendido pela impulsão das pernas, passando pelo apoio invertido, até ficar de pé novamente. Uma dificuldade das crianças é conseguir uma altura para poder executar esses saltos. Então nós usamos o nosso mini tramp, que é um mini tramp adaptado, foi confeccionado pela gente mesmo, que tivesse um custo baixo, né, para a escola. Agora eu vou querer que vocês pulem, façam uma bolinha com o tronco e caia em pé. Isso. Isso. Abraça, tenta abraçar a perna. Bom! Isso. O salto é considerado um evento de explosão muscular. O atleta executa uma pequena corrida e, com a força dos membros inferiores, impulsiona o corpo para o alto. No salto estendido, lança uma das pernas à frente e realiza a abertura máxima na zona de flutuação. Logo em seguida, a perna de impulsão toca o chão seguida da outra. A ginástica para todos melhora o condicionamento físico, fortalece os músculos e beneficia a saúde, combatendo o estresse e ansiedade. Permite ainda experimentação de movimentos e novas práticas corporais. Hoje em dia, eu acho que as crianças não têm mais, como a gente tinha antigamente, a oportunidade de poder brincar na rua, de poder correr, de poder saltar, de poder pular. Isso é muito importante, a ginástica traz, sim, para todas as pessoas, seja a idade que for, o talento que ela tem que gostar muito do que ela está fazendo, né? Se você vai fazer, você tem que se dedicar, né, ao que você está fazendo. Eu acho que são duas características que a pessoa que vai treinar tem que ter. Uma modalidade livre e sem o cunho competitivo, a ginástica para todos é lúdica, inclusiva e democrática.